Thank you.
strada. Pra repescar, né? Porque primeira vez que aí eu tem vi... um por... é. Se perder o próximo, já era. Primeira vez que a minha filha jogou, mas nossa, chegou em casa, mas acabaram com ela. Você jogou uma pra caramba, você tá maluco, você... o irmão, a irmã, mas acabaram. Pô, mas você... que é isso, menino? Por que você tá se arrastando em campo? Que não sei... E esse daqui é o super sério, é diferente do que elas jogaram antes. Só que é muito grande. É muito grande. É. Só de olhar ele já fica cansado. Ela começou a fazer academia agora lá, né? Tá ainda com condicionamento. É. Gabriela, eu encho o saco. Gabriela, você tem a oportunidade de treinar lá, treina, pega a academia lá perto de casa, que ela faz mais tarde. Meu, vai buscar condicionamento. Mas lá no SPAC elas têm academia. Agora é, tem lá. É a Bia que fica puxando ela. Não, eu vou mais tarde. Não, senhora, eu vou uma hora. Vai, já vai fazer. Aproveita, tem que usar a estrutura. É, vai, tudo, vai, né? Cedo, faz um lá, dá uma relaxada, dá treino. É longe pra caramba, né? Pô? Já fica lá, aproveita, tudo tem que aproveitar. Porque é nessa hora que faz a diferença. Chegamos lá, fomos buscar a minha vez um dia, a Bia não tinha ido. Eu só tinha nada.
chegamos lá na portaria, já sabia que era quem a gente era. Ai, meus pais da Beatriz, posso aqui pra chamar? Posso estacionar o cara ali pra gente? Teve um dia que eu peguei a Gabriela no sábado, que ela foi, a Beatriz ainda não tinha ido. Foi lá que a Camila chamou ela. Eu tava fazendo o trabalho do Morumbi. No sábado que eu fui, só atravessei a ponte, peguei marginal um pedaço e tava pertinho. Calhou, falei, vamos passar lá. E assim, eu encostei. A mesma coisa. Segurança. Tudo bom? Como é que tá? Eu vim buscar. Ah, pode ficar à vontade, para aqui, não tinha lugar pra parar. Falei, vamos, faz o seguinte, viu? Segurando, encostei. Aí o meu irmão tava comigo. Falei, vai lá que tava parado no lugar dele, tudo ali. Quase em frente à faixa de pedestre ali. Aí ele entrou. Trouxe ela. Aí meu irmão falou, pô, legal, aí bem interessante. Ele mesmo falou, a estrutura lá é totalmente. E a Beatriz fala assim, que ela lá todo mundo é educado. Todo mundo sempre perguntando, tudo bem possível alguma coisa? Aí eu vim ali na lanchonete, uma coisinha, na hora do banho, uma toalha. Sempre alguém, sabe? Não, fica do cara. Vai usar lá, não sei o quê. Você tá passando pro ponto, o segurança fica olhando. Você tá lá fora segurando na tela, você tá olhando. Cuidando, né? Olha que interessante. Faz a diferença, né? Faz a diferença. Essa bola não era pra ela ter feito. Ô, louco! Tênis, tinha uma, meu tênis lá. Você deixou dar uma sumida, ela voltou ali, não?